Essa parede ficou ótima, mas preciso colocar mais uma pedra verde. Pronto. Mal posso esperar para ver como vai ficar meu projeto. Oi, sou a Barbie, a arquiteta desse projeto. Como estão indo as obras? Bom dia, senhora Barbie. As coisas estão indo bem. Não se preocupe, posso te mostrar tudo, mas tem que colocar isso. Não coloco. Vai desarrumar meu cabelo. Senhora, acho que sua segurança vale mais que seu cabelo. Tá bom, tá bom. Agora posso mostrar a obra. Bom, primeiro quero ver meus desenhos. Deixa eu ver. Ui, não consigo ficar com esse capacete. Prefiro tirá-lo. Olha aqui, encontrei um erro. Ah, como pode ser? Errado? Senhora, estou vendo agora. No meu projeto está verde. Mas não, as cores certas são as que estão no meu projeto. Vou querer mudar. Senhora, espera. Não vai conseguir levantar, é muito perigoso. Não deve ser tão pesado. Nossa, é muito pesado. Ai, meu pé! Senhora Barbie, você está bem? Não, meu pé está doendo muito. Eu te avisei que era muito perigoso. Agora vou precisar levar ao médico. A doutora McStuffin vai poder dar uma olhada em você. Não tão rápido, por favor. Cuidado! Da próxima vez precisa ter cuidado jogando. Vou colocar isso em você. Ah, olhe-me, não marcamos horário, mas é muito urgente. Será que conseguimos uma consulta com a doutora McStuff? Ela está com um paciente. Assim que ela sair, vocês poderão entrar. Nos vemos em breve, melhoras. Doutora McStuff. Oi. É uma urgência. Aqui está a Barbie. Tá bom, pode entrar. Barbie, pode sentar, por favor. Eu vou lavar minhas mãos. Ai, ai, ai. Então, Barbie, o que aconteceu? Ah, caiu um bloco de construção no meu pé e está doendo muito. Qual pé, Barbie? O esquerdo. Tira os sapatos, preciso vê-lo. Está doendo? Sim, sim. E assim dói? Não, não muito. Você teve sorte, Barbie. O pé não está quebrado, mas vou imobilizar mesmo assim. Lemmy, pode me trazer a pomada? Claro, doutora McStuff. A dor vai passar logo. E agora eu vou imobilizar o pé. Pronto. Senhorita Barbie, olha, da próxima vez que vim, vai precisar disso. Ah, sim. O jovem tem razão. Mas vai precisar repousar durante uma semana. Precisa ficar em casa. Obrigada, doutora McStuff. Vou ter mais cuidado da próxima vez.